minha filha!
Não vou aguentar até o jantar. Assim mesmo. Sim, sim. E Que perfeito. A mãe chamou de incêndio, mas eu achei gostoso.
Nada mal. Como quiser. Essas mãos são mais hábeis do que se imagina. Estou com novos artigos. Sim, entendo seu interesse nesse artigo. Obrigado pela sua compra. Até a próxima. Vamos brincar mais um pouco. Nada mal.
brincar mais um pouco. E? Não vou aguentar até o jantar. Yeah.
Que merda é essa?
Mãe Miranda, eu receio informar que Ethan Winters fugiu do idiota do Heisenberg. Porque ele está em meu castelo e já está causando dificuldades para as minhas filhas quando eu o encontrar. Não, Mãe Miranda. Sim, é claro que eu sei da importância da cerimônia. Não vou decepcioná-la. Que se dane a cerimônia! Esse homem vai pagar pelo que fez! Aí está você. E tudo por uma menina que nem está aqui. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura, você entra na minha casa, põe suas mãos imundas nas minhas filhas e ainda tenta roubar minha propriedade. Como se atreve? Descanse enquanto puder, porque eu vou te caçar e acabar com você! Pode vir, vem com tudo! Yeah.